Por gentileza, o livro do Evangelho de Jesus Cristo, segundo escreveu João, capítulo de número 4. João, capítulo de número 4, a partir do versículo de número 1, primeiro versículo. Os irmãos que encontraram, confirma por gentileza com amém. Amém. Diz assim: quando o Senhor entendeu que os fariseus tinham ouvido que Jesus fazia e batizava mais discípulos do que João, ainda que Jesus mesmo não batizava, mas os seus discípulos, deixou a Judeia e foi outra vez para a Galiléia. E era-lhe necessário passar por Samaria. Foi, pois, a uma cidade de Samaria chamada Sicar, junto à herdade que Jacó tinha dado a seu filho José. E estava ali a fonte de Jacó. Jesus, pois, cansado do caminho, assentou-se assim junto à fonte. O verso 7: veio uma mulher de Samaria tirar água, e disse-lhe Jesus: dá-me de beber, porque os seus discípulos tinham ido à cidade comprar comida. O versículo de número 10, Jesus respondeu e disse-lhe: se tu conheceras o dom de Deus, e quem é o que te diz, dá-me de beber, tu lhe pedirias, e ele te daria água viva. Amém, meus irmãos? Amém. Se você pode glorificar, sente-se glorificando o nome de Jesus. Em poucas palavras, em poucos minutos, eu quero expressar o que Deus colocara no meu coração. A palavra desta mulher, ou citando a história de uma mulher samaritana que teve sede de água e foi buscar no poço de Jacó. Eu fui entender na Bíblia a história do lugar chamado Sicar. Alguns chamam de Siquém. Não faltava água naquele lugar. Aquele lugar tinha abastança de água. Mas Jacó, na sua passada, construiu um poço. Segundo a Bíblia, ele construiu um poço em cima do monte Ebal, e todos os samaritanos tinham aquele poço como um lugar sagrado, um respeito muito grande por aquele lugar. Mas eu quis entender por que aquela mulher pega o seu cântaro na mão, sobe até o monte buscar água no poço, a distâncias longas, se ainda aquele lugar tinha água. Então eu comecei a fazer uma análise na vida daquela mulher, mediante o que o próprio Jesus falara a si, dizendo: tu teve 5 maridos, e o que você tem agora não é teu. Aqui, Lucas Nonato, eu vejo Jesus revelando uma tristeza dentro daquela mulher. Eu vejo aqui Jesus relatando uma depressão naquela mulher. Uma mulher como
você, irmã, que também procura alegria no casamento, ou já procurou e está aqui feliz dando glória a Deus. Por outro lado, existem mulheres que até hoje não conseguiram achar a felicidade conjugal. Esta é a história de uma mulher. Por 5 vezes tentara, mas não alcançou. Aqui eu começo a entender o motivo daquela mulher deixar a água que estava perto e sair a distância longa, subir o monte para pegar água no poço de Jacó, porque aquele lugar era considerado para eles o lugar de calmaria, porque simbolizava o lugar onde um homem enviado por Deus havia feito história. Então eu começo a entender o seguinte, que ela sai daquele lugar, talvez chorosa por uma situação dentro de casa, a tristeza talvez era notória no semblante daquela mulher, mas ela sai do lugar, talvez para não demonstrar uma tristeza, talvez para não demonstrar a fragilidade humana. Eu vou ao poço, lá eu terei tempo. Talvez ela poderia ter dito, de chorar sozinha, ninguém vai me ver, ninguém vai notar minhas lágrimas, ninguém vai lá apontar os maridos que eu tive. No poço, ninguém vai me ver e não vai dizer, ela é uma sofredora, ela é abandonada por homens, ela é uma infeliz. Mas saiba de uma coisa, talvez você veio aqui esta noite e não achando nada de bom à tua frente. É mais um congresso, é mais um culto que eu participo, é mais um convite que eu recebi, é mais um conselho que eu vou receber. Eu vou estar sozinha, o meu marido não está, o meu filho não veio, os meus amigos não veio. Mas saiba de uma coisa, hoje não é noite de chorar o leite derramado, não. Hoje não é noite de reclamar a tristeza que está em casa, não. Hoje não é noite de reclamar a falta de dinheiro na conta bancária, não. Hoje é noite de ter um encontro no poço de Jacó, é noite de se encontrar com ele. Deus está marcando um encontro com o crente aqui nesse lugar. Só quem teve um encontro marcado com ele, eu vou lhe dizer, ele já chegou, já está aqui. Ele é Jesus de Nazaré. Quem está sentindo? Quem está sentindo? Levanta a mão para adorar. Levanta a mão e dá glória. Escuta isso. A mulher sobe com um cântaro na mão. E eu quero aqui entender contigo a vida de uma pessoa, como foi falado agora pelo nosso irmão, que pregador, evangelista Gustavo. A vida de um cidadão, de uma mulher, de um homem, é dividida em duas fases. Então vem cá, eu também tenho duas fases para lhe dizer. Eu quero aqui falar da vida da mulher antes do poço, e eu quero pregar a vida da mulher depois do poço. Estamos num congresso de missão. Talvez você veio aqui, pastores, nobres companheiro, deixou um problemão em casa para ser resolvido amanhã, uma conta no vermelho. Eu não venho pregar a prosperidade, não, não, segura aí, eu venho pregar sim, o encontro com ele. Segura que você vai dar glória. Deixa eu te falar, a tua vida antes desse congresso foi uma, mas depois desse congresso, é a tua vida será outra, se você pode dar glória. Aquela mulher tinha tido 5 homens, mas não foi feliz. Antes do poço, ela estava no 6º.
mas não foi feliz. Antes do poço, ela foi apontada como uma ruim, uma errante. Mas Deus ainda tem um propósito. Deixa eu te falar, quem apontou o dedo para você e falou, você chegou no fundo do poço, não te conhece, pode até te conhecer por ouvir falar, mas deixa eu te falar, se esse apontou o dedo e disse assim, ele chegou no fundo do poço, ela chegou no fundo do poço, é porque não sabe quem é o teu Deus, não conhece o teu Jesus. Hoje Jesus marcou o encontro com você no tanque, na fonte de Jacó. Deixa eu te falar, este poço não vai te matar, este poço não vai te destruir, todavia vai ser o teu encontro com ele. Escuta isso. Qualquer problema nos leva ao fundo do poço. Se eu for contar a história da minha vida aqui, o que foi esse ano de 2015, ou final de 2014, durante o início de 2015, os irmãos chorariam comigo. Noites em claro, só eu, minha esposa, pode contar o que nós passamos. Noites em claro. Dobrei o joelho na cama, ou seja, no pé da minha cama, e falei com Deus assim: não prego mais. Jesus, tudo que eu estou pregando, dá essa impressão que dá errado para mim, dá certo para o meu irmão, para mim nada. Olhava para dentro de casa uma rachadura gigante. Falei: Jesus, eu tenho um chamado que foi o Senhor que me confiou. Senhor que me chamou para uma obra, mas eu falei: Jesus, eu estou parando hoje, não vou mais. 15 dias sem trabalhar, poucas pessoas sabem disso. Eu não conseguia sair, não conseguia pegar o carro, não conseguia viajar. Eu liguei para o meu chefe e falei assim: olha, não vou trabalhar esses dias, estou com um problema. Deus tocou no coração dele, ele disse: Eliel, fique em casa, deixa as coisas se encaixar de novo. E ele liberou uma palavra profética: mas se Deus é na tua vida, você não vai parar. Eu disse para minha esposa Eliane: estou encerrando meu ministério no dia de hoje. Hoje é o meu último dia como um pregador da palavra de Deus. Quando eu estava dentro do quarto, Jesus marcou um encontro, como marcou com essa mulher também. Foi eu terminar de falar essa frase: a partir de hoje, eu não prego mais. O Espírito Santo de Deus entrou no meu quarto, me invadiu de uma forma tão forte, pastor Daniel, me colocou de pé de novo, e eu levantei chorando. Reinaldo, as lágrimas desciam no meu rosto, e na mesma hora o Espírito Santo falou na minha própria boca: se isso já aconteceu com você, você sabe do que eu estou falando. Deus usou a minha própria boca e disse: a partir de hoje é que tu vai começar a pregar. A partir de hoje, give him praise, give him glory. Alabando que naiação de como naiação. Eu saí do quarto, olhei a minha esposa que está em lágrimas agora ali. Ela sabe do que nós passamos. Ela estava no sofá chorando. E eu falei: Eliane, a partir de hoje, pode cair 1.000 ao nosso lado, 10.000 à nossa direita. Nós vamos marchar, vamos marchar. Eu fiz prova do Senhor, escuta isso. Eu fiz prova, Senhor, se tudo que eu estou passando é para glorificar o teu nome, e se é verdade o que o Senhor usou a minha boca para falar comigo aqui nesse quarto, o Senhor vai mostrar para mim. Não demorou muito tempo, a Eliane falou: Eliel, estão chamando.
falou: pastor, ele é o Messias. Eu estava aqui procurando alguém para pregar no nosso congresso. Saiba de uma coisa, o teu nome foi soprado aqui na minha casa. Deixa eu te falar, vale a pena, vale a pena, vale a pena, pastores, vale a pena, João, vale a pena. Vale a pena chorar. Ser perseguido, vale a pena você receber um não, talvez em Sicar, aquela mulher recebeu um monte de não, mas no poço, o sim estava ali esperando. Talvez você recebeu um não antes do congresso. Você chegou no fundo do poço. Deus está falando assim contigo: eu tenho um sim para você aí hoje. Diga para o teu irmão aí: hoje tem um sim para você. Tem, tem, tem glória também, tem aleluia também. Lá vai a sua. Deixa eu te falar uma coisa, meu filho. Aquela mulher nem imaginava quem era aquele homem que falava com ela. É a mesma coisa, eu faço aqui uma comparação. Tem pessoas que ainda estão na igreja e não tem noção do Jesus que fala com ele. Não tem noção de quem é que está falando contigo nessa noite. Teu coração não queima à toa. Não é emocionalismo, não. É Ele que está falando com você. Tem um sim para você hoje aqui. Tem um sim para você. Talvez o fundo do poço não é o teu fim. É lá que você vai encontrar o teu sim. Deixa eu falar, porque o Espírito Santo está me incomodando aqui. Tem gente que veio aqui achando que era o fim da vida lá em casa. Eu vou falar. Mas esse poço aí tem um sim bem grandão te esperando. Tu não vai morrer, mulher. Meu marido não acredita mais em mim. A minha esposa não acredita mais em mim. Alguém está desacreditado. Deixa eu falar aqui, pastor Jaime Miguel. Tem gente que veio aqui dizendo assim: eu vou para outra cidade recomeçar a minha vida lá. Eu vou recomeçar o meu ministério lá. Porque aqui todo mundo me conhece. Aqui todo mundo sabe do meu passado. Aqui todo mundo sabe o que eu já passei. E eu vou embora daqui. E lá eu vou recomeçar de novo. Ei, deixa eu te falar. Hoje ele marcou o encontro. E não vai precisar sair da cidade. Não vai precisar sair daqui, não. Botucatu, ainda tem. Ainda tem. Ainda tem. Levanta a mão porque ainda dá. Ainda dá. Ainda dá. Está derrotado. Deixa eu te falar uma coisa. Esses dias um profeta, faz mais ou menos um mês e meio, eu não vou citar o nome porque todo mundo conhece, poderia porque foi bondade de Deus para minha vida, falou assim: pastor Elias Messias, alguém vai te ligar, alguém vai te ligar e vai te convidar. Só que essa pessoa falou assim: olha, será uma pessoa que te apunhalou, que te arrebentou, que te pisou, mas deixa o telefone tocar, aceite, diga sim, diga que tu vai, porque vai ser eu que vou mandar. Saiba de uma coisa, você vai dar glória. Segura aí, segura, segura que você vai dar glória. Uma semana, pastores, uma semana, o telefone toca dentro de casa. Eu pego o telefone: Eliane, alguém está me ligando? Quem? Ele. Ele. Alô, meu filho. Pastor, a paz do Senhor. Estou lhe convidando para vir pregar aqui na igreja. Você vem? Eu me lembrei e falei assim: vou. Pode pôr meu nome aí que eu vou.
hora que dá vontade de falar, Tiago, não vou. Mas o Espírito Santo fala assim, diga sim. Sabe por quê? Porque quem vai fazer da volta por cima sou eu. Quem te colocou por baixo vai ter que ver da volta por cima. Vai ter que ver. Sabe por quê? Porque a mão de Deus, eu vou dizer de novo, você vai dar glória. A mão de Deus ainda é sobre você. Quem não acredita no teu ministério vai ter que escutar querendo sim e querendo não. Vai ouvir, porque Ele é na tua vida. Levanta a mão. Levanta a mão e adora Ele, adora Ele, adora. Mas pastor, talvez você use o termo que aquela mulher usou. Jesus, o poço é muito fundo. Como que tu vai tirar água dali? Negativo. Quem vai te dar água é Ele. Interessante que aqui eu recebo mais uma lição de Deus. Jesus, Ele é um exímio professor da Bíblia. Por quê? Ele primeiro muda uma rota para poder ir ter com a samaritana. A Bíblia diz que era necessário passar por Samaria, mas havia um caminho entre a Judéia e a Galileia, que os judeus, para não se encontrar com o samaritano, devido à religiosidade, eles cortavam caminho. Mas naquele dia, Jesus não cortou caminho. Deixa eu te falar, para vir para a tua vida hoje, Jesus não precisa cortar caminho. É papo reto com Ele. É direto com Jesus, é direto na tua vida. Jesus, tu está fazendo na vida dele, faz também daquele jeito. Não, Jesus não corta caminho para falar com você, não. Com Ele é papo reto. Pode às vezes doer, mas é papo reto. Pode às vezes machucar, mas é papo reto. Pode até machucar, mas é papo reto. Deixa eu te falar, quando Ele fala, é porque Ele tem uma solução. Se você veio aqui hoje, é porque a solução chegou. Quem pode adorar por isso? Estou sentindo Ele aqui. Eu estou sentindo Ele aqui nesse lugar. Jovens, eu estou sentindo Ele aqui. Ele marcou encontro com alguém. Talvez não foi com muitas pessoas, não. Mas hoje Ele marcou encontro com você. Você foi escolhido para receber Ele. E eu vou dizer uma coisa para você. Ele vai olhar para você e ainda vai pedir alguma coisa. Pastor, eu não tenho nada. Eu venho na igreja, não tem glória. Tem gente, pastor Eduardo, que vem na igreja, não abre a boca para dar glória. Não abre a boca para dar aleluia. Não abre a boca para nada. Mas hoje Jesus está dizendo, eu quero água. Eu quero beber. Tem aqui quem vai dar? Tem. Levanta a mão. Quem trouxe para Ele? Quem trouxe? Quem trouxe para Ele? Se você trouxe, pega a mão, adore. Adore a Ele.
desse culto. Este congresso vai marcar a cidade de Botucatu. Pastor Miguel, já é profético. Vai ser um ano melhor do que o outro. Um ano melhor do que o outro, Lucas. Lucas, se prepare, não fique envergonhado de olhar esses homens aqui. E eu sei que muitas vezes passa no teu coração: eu sou cooperador, eu ainda não sou pastor, eu ainda não sou evangelista. Mas deixa eu te falar, antes de você nascer, ele já tinha marcado um encontro com você. Alabandoki Nayasé ainda vai chegar, mas fica na posição, é assim mesmo, na humildade, ele é contigo. Aleluia, aleluia. Ah, que vontade de sair correndo. Aleluia. Mas vou dar trabalho para o cinegrafista. Aleluia, aleluia. Tem alguém que veio trazer alguma coisa para Jesus hoje? Pastor Eliel, eu já ofertei. Pastor Eliel, eu já coloquei aqui no lençol. Já estou esvaziando. Está acabado. Deixa eu te falar. Não, meu filho. Esta fonte é inesgotável. Tem água hoje, tem água amanhã, tem água depois, tem todo dia, Tiago. Tem mais. Rodrigo, ainda tem mais. Muito mais na tua vida. Tu pensas que foi à toa que Deus mandou a tua irmã hoje aqui de manhã? Para você foi uma coincidência. Bem na hora que tu estava falando, que muitas vezes você prega, você dá uma saudação e a tua família não está do lado, Deus hoje te deu uma amostra e te mandou a tua irmã. Sabe por quê? Porque ainda tem ceifeiro. Ainda tem ceifeiro. Ainda tem ceifeiro. É missão. Receba, receba, receba. Yeah.
A Dina, vem aqui. Veio minha irmã com ela. Muita gente olha para essa moça e diz assim, tão nova. Tem gente, pastor, que acha que ela tem mais idade do que tem na realidade. Tão precoce, mas já prega. Tão precoce, mas dá lugar. Tão precoce, mas é crente. Sabe por quê, filha? Porque a missão tem pressa. E tu é uma missionária escolhida nesta terra. Muitos não acreditam, mas o teu chamado é para influenciar mesmo aqueles que estão de braço cruzado e não quer fazer, não quer abraçar a obra. Mas saiba de uma coisa, ele te chamou, ele te chamou precocemente e agora ele te renova. Receba renovo, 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 renovo. É missionária, ainda dá tempo, ainda dá tempo. É missão, é missão, é missão. Tá pegando, tá pegando, tá pegando, tá pegando, tá pegando, vai pegar, vai pegar. Olha aqui, já pegou outra aqui. É assim que Deus faz. É assim que Deus faz. Escuta isso, escuta isso. Diz a Bíblia que quando aquela mulher escuta de Jesus: se você beber desta água do poço, tu tornarás a ter sede. Mas se beber da água que eu te der, nunca mais tornará a ter sede. Aquela mulher escuta isso e diz: nós sabemos de um que vai vir aí. Este vai pregar. Este é o Cristo que nós já ouvimos. Jesus fala para ela assim: eu o sou o que fala contigo. Deixa eu te dizer, a tua ajuda não está nos palácios, a tua ajuda não está com os grandes, a tua ajuda não vem da Dilma Rousseff, a tua ajuda não vem do prefeito da cidade, não vem do impeachment da nossa presidente, não. A tua ajuda pode estar no bolso, mas ele vai lá, ele vai lá. A tua ajuda vai te pegar lá. É lá que ele vai. Ele é especialista em mudar a situação. Escuta isso, escuta isso. Você vai dar glória a Deus. Diz a Bíblia que quando aquela mulher que havia subido ao monte para beber água, tirar um pouco de água, ela escuta estas palavras. Diz a Bíblia que ali estava nascendo uma missionária dentro de Samaria. Pastor Eliel, é encerramento de congresso de missões, então eu devo pregar no tema missões. Jesus Cristo levanta uma missionária. Ninguém queria entrar em Samaria. Os próprios judeus passavam de largo, os próprios amigos de Jesus passavam de largo. Mas Jesus tem pressa. Jesus não vem aqui pregar a placa de igreja. Jesus não vem aqui pregar uma missionária aqui e a outra assembleia lá. Não, ele vem dizer: eu ainda tenho uma seara que está madura. Eu ainda tenho. Quem vai? Quem vai? Quem vai? Quem vai? Quem vai? Eu vou. Escuta, deixa que eu prego. Deixa eu pregar aqui.
ele é Jesus. Venha, eu vou dizer para você, o missionário está nascendo hoje, está nascendo o missionário aqui. Se tiver missionário aqui nesse lugar, levanta a mão que eu quero ver. Levanta, levanta a mão, levanta, levanta. Ele veio, ele te faz um missionário. Deixa eu pregar, eu vou lhe dizer, você vai sair desse congresso, esse 13º congresso, servindo de um encontro dele com você. Hoje aqui tem missionário e missionária. Deixa eu ver aonde tem, deixa eu ver, deixa eu ver. Levanta a mão, adore, adore, adore. Fique em pé, fique em pé. Alas, ela manda. Mas ninguém vai ouvir. Se alguém falar assim para você, ninguém acredita no Deus que você está falando, chama como aquela mulher. Vem e vê. Sabe por quê? Talvez a depressão fez aquela mulher subir o monte para tirar a sua própria vida. Não está aqui, mas é uma conjectura paralela a isso. Deixa eu pregar para você. Talvez a doença da família fosse um problema a mais. Não está, mas poderia estar acontecendo. Deixa eu te falar, mas aquela mulher, ela tem um encontro com ele. E quando o problema chega, ela diz assim: sai da onde você está e venha e vê. Sabe por quê? Porque ele falou a minha vida toda. Ele me conhece. Então deixa eu te falar, ele te conhece. Ele te conhece. Ele te conhece. Ele te conhece. Alguém está dizendo que não vai. Ele disse, vai sim. Alguém disse que não vai acontecer. Ele está dizendo, vai acontecer sim. Alguém disse, esse não prega. Deus está dizendo, vai pregar sim. Vai pregar, vá. Quem pode, quem pode, quem pode, quem pode? Quem pode, quem pode? Consuelo. Tá pegando, hein? Tá pegando, hein? Tá pegando. Tá pegando aqui. Tá pegando aqui, pastor. Cantar o Consuelo. Canta pra Jesus. Segura um pouco aí. Eu quero chamar só quem quer ser batizado no Espírito Santo aqui na frente agora. Quem quer de verdade, sai do teu lugar e vem correndo, correndo. Rápido. Vem, vem, vem. A crente, eu sou batizado, pastor. Então venha, venha receber renovo. Quem quer? Sai do teu lugar e venha renovo. Tem renovo hoje aqui. Fernando, tu vai receber um renovo tão grande hoje, meu querido. É hoje na tua vida. Isso, vem chegando. Chega mais perto. Mais perto. Pastor, Jaime Miguel falou um mistério aqui hoje. Mas dá tempo. Parece que esse congresso foi feito para crente. Nós entendemos. É renovo que Deus mandou em 2015 para esta cidade de Botucatu. Deixa eu te falar, tem mais, vem vindo, meu filho. Cantora Consuelo, você sabe que Deus é contigo, mulher. Muitos veem a tua vida e não imaginam o teu choro, não imaginam as tuas lágrimas, mas saiba de uma coisa, tu foi levantado como profeta nessa terra, tu sabe disso. Tu tem voz profética na terra, não cale, até mesmo lá com os teus, continue profetizando, que vai, que vai, que vai, vai sim, faça como eu estou fazendo em casa, eu profetizo que vai. Alguém pode dizer, não vai mais, mas vai sim. Sabe por quê? Porque ele é contigo, mulher. Eu creio que Deus está mudando história aqui esta noite. Agora vai soltar louvor, está vindo mais gente. Está vindo mais gente, não tem problema não. Está um mar de gente aqui. Não tem problema, mas vai inundar isso aqui. Vai inundar isso aqui. Vocês que vieram aqui para o renovo, meus queridos, agora é hora de você dar lugar. Em nome de Jesus. E vocês também. Solta o louvor aí agora.
a vontade mudar dos companheiros. Todos os planos. Fazer o teu querer. Fazer o que lhe apraz. Você vai chorar. As lágrimas serão recebidas hoje. Explicação. Conhecer os meus e os teus sentimentos e avaliar tua reação. E se ele não quiser fazer o vento cessar, e se ele não quiser lá acalmar, e no meio dessa tempestade apenas lhe resta a voz de um adorador. E se ele não quiser matar a faraó, te levar lá no deserto e te deixar só, e no meio da adversidade o exército inimigo vier fazer o vento cessar, e se ele não quiser. Tá pegando aqui, tá pegando fogo aqui nesse lugar. Olha as lágrimas, olha as lágrimas. Adorar, eu prefiro.
de Deus. Tá muito forte. Adorar. Pode soltar. Pode soltar. Deus vai visitar mais pessoas aqui. Mais. Isso que você sentiu é começo, tem mais. Tem muito mais, receba aí mulher, receba aí que tem mais para tua vida, viu? Tem muito mais, vai ser agora, tem mais para tua vida, viu? Tem muito mais para você, receba, receba ânimo, mais fortaleza. Deus é contigo, mulher, Deus é contigo, vai explodir. Aleluia. Chamabra passarábia. Oh, maravilha, Senhor. Tu vai andar sobre as águas, irmãos, aqui nesta noite. Aleluia. Pai, eu estou. Vai pegar fogo. Longe de ti. Agora grita e chora. Por favor. Me dê sua mão, quero andar sobre as águas. Se contra ti, Pai, eu pequei, peço perdão mais uma vez. Quero voltar, viver meus sonhos. Oh, maravilha, aleluia. Pai, os meus pés já não suportam mais andar. Meu Deus, fala com ela agora. Eu preciso dos meus pés pra caminhar. Fala com ela. Aleluia. Minhas mãos não têm mais forças, me dê sua mão. Pai, os meus olhos não enxergam mais tua luz, me leve em tua direção, Jesus. Aleluia. Ninguém faz ver os sonhos meus. E você vai andar sobre as águas hoje. Aleluia. Quero andar sobre as águas, meu Senhor. Vai andar sobre as águas agora. Sobrenatural em mim. Olha, eu caio, Pai. Quero chegar no mais alto lugar, lugar de os seus pés já não suportam mais andar. Eu preciso dos meus pés pra caminhar. Aleluia. Minhas mãos não têm mais forças. Me dê sua mão. Pai. Oh, aleluia. Aleluia. Tua luz me leva em tua direção, Jesus. Deus vai te levar em nome do Senhor. Ninguém faz ver os sonhos meus. E você vai andar sobre as águas. Glória. Quero andar sobre.
das águas, meu Senhor. Quero viver o sobrenatural em mim, eu creio, Pai. Quero chegar no mais alto lugar de adoração e poder, Papai, te abraçar. Vai completar, pastor. Vem completar tudo que o Senhor sonhou pra mim e pra você também. Aleluia, canta. Olha aí, ó. Olha aqui sendo batizado. Olha aqui, olha. Eita, Deus e poder, aleluia. Ele mudou, igreja, ele mudou. Faz reviver. Olha aí. Vale de ossos secos e completar a tua obra em mim. Deus vai completar. Eu vejo pelos olhos da fé uma cachoeira, não é um riozinho não, uma cachoeira de unção. Não tem uma pessoa, segundo o que o Espírito Santo me passa aqui, que não sentiu a glória dele aqui. Ah, ah, que pena que amanhã é segunda-feira. Ah, eu ficaria aqui, pastor Jaime Miguel, eu ficaria. A glória inundou a igreja. Ah, deixa eu falar. Segura aí. Segura, porque eu preciso fazer isso. Cadê você que estava até hoje fora dos caminhos do Senhor? Cadê você que é agora? Levanta a mão e volta para Jesus. Cadê você? A primeira pessoa que estava desviada, vem. Levanta a mão primeiro, porque eu quero te ver. Cadê essa pessoa? Em nome de Jesus eu te convido. Levanta a tua mão. Vem, meu filho, vem aqui na frente. Bota a palma para Jesus. Ele já voltou, Samuel, e foi renovado pelo Espírito Santo. E se é verdade o que eu estou pregando aqui, receba agora, mais, receba. Ele não vai aguentar não, já está falando em língua aqui, ó. Já está falando em língua estranha. Deus traz e renova. Deus traz, abraça ele, Samuel, abraça ele. Está falando em língua estranha aqui, já foi, é primo do pregador Luca Nonato, é mais um pregador na família. Cadê a segunda pessoa? Pastor, eu nunca fui crente, mas hoje eu quero ser. Sai do teu lugar agora. Cadê? Ou levanta a mão, deixa eu ver. Cadê a pessoa? Levanta a mão assim para eu te ver. Cadê, meu filho? Já tem festa no céu, viu? Porque uma alma já veio e Deus marcou um encontro com ele no tanque e já renovou com o Espírito Santo. Quando Jesus... Cadê você? Estendeu a sua... Levanta a tua mão, meu filho. Eu sei que tem mais uma pessoa. Jesus te chama. A minha alma estava longe. Deus não quer parar. Os caminhos do céu. Eu era pobre e perdido. Pecador. Mas Jesus já transformou minhas trevas em luz. Quando ele estendeu a sua mão pra você. Tá falando em línguas?
Agora me regozijo, desde que aceitei, e na tempestade eu posso sossegar. Deus vai renovar o pai do moço agora. Estou liberto do perigo. A mãe já tá cheia. Desde que estender a sua agora. Agora, agora, na família toda, agora. Agora, já tá sentindo ali. Já tá sentindo, renovo. Renova agora! A família inteira renovada! Tem palma para Jesus aí, uma família impactada. Mais palma, mais palma, mais. É pra ele, é pra ele. RF Produções, filmagem em DVD, congresso, eventos, clipes musicais. Grave agora mesmo seu DVD com mensagens que vai impactar as nações. RF Produções, apoio, TV Gospel Net, o canal do povo de Deus. Fone 0-14-99676-7616 ou 0-14-99145-9468. RF Produções.